Galera do Glass Bullet na área com mais um vídeo aqui para o canal de Days After. Galera, saiu a atualização do jogo aí e está incrível, tá? Tem muitas novidades que eu vou mostrar agora para vocês aqui. Uma dessas novidades, galera, é que agora dá para a gente produzir, né? Craftar a mochila e também dá para a gente produzir com essa mochila uma maior ainda. E saiu novos modelos aqui que eu vou mostrar para vocês agora, tá? Ó. Recompensa da primeira compra, teve mudanças aqui no menu de configurações, beleza? Teve personagens novos também e o dispositivo C3, pelo que eu pude observar a notificação que eles colocaram lá na página do Facebook, beleza? Se você estiver precisando de um clã também, galera, o clã que ele está recrutando, certo? Vou mostrar para vocês aqui, ó. Esse aqui é o clã, o líder é o Twister, isso mesmo, tá, galera? Se caso você precisar aí de uma camp aí, né, de um clã bacana, tamo junto. As novidades aqui são essas mochilas, tá? É mochila tática, médica, mochila de hidratação. Por enquanto só isso aqui. Vamos ver aqui. Aqui são pacotes, né, pra gente poder estar comprando e adquirindo. Eu vou mostrar para vocês aonde que a gente consegue essas mochilas aqui craftando, tá? É lá na parte do xerife. Acredito que não mudou mais nada por aqui não, tá? Ó. Certo, tem os pacotes aqui de mochilas e tudo mais, perfeito. Certo, aqui o cofre, nada de diferente. E outra coisa, galera, já tô com os itens aqui necessários para você poder produzir a mochila. Vamos abrir aqui agora o craft para mostrar para vocês. Ó, deixa eu descer aqui. Ó, cadê? Ó, agora dá para a gente produzir aqui a mochila grande, tá? Esses são os materiais aí necessários para você produzir uma mochila grande. Confesso que é bem mais fácil do que eu pensei que seria, tá? O único é mais chatinho que essas ferramentas aqui de armeiro, mas você consegue indo bastante lá no dispositivo C3 e eu abusei muito deste local, tá? O outro item, galera, é esse aqui que tá aqui embaixo, tá? Ó, mochila de viagem, beleza? Se você clicar em cima do item aqui, ele vai mostrar aonde que você consegue esse, tá? Na mesa de costura e tudo mais, certo? Aqui também a gente consegue fazer eliminação de boss, beleza? Ó, caçador, ó, tem outra coisa aqui agora, caçador, rocha solitária, tubulação, tem vídeo aqui no curtume também, beleza? Aqui, esse solvente, a gente consegue nessas áreas aqui, ó, ponto de recebimento C3. Use e abuse desse local, vou direto lá, tá? Muitas vezes mesmo. Aí teve mudança, vamos lá ver o que aconteceu, tá vendo? E essa aqui a gente consegue na função aprimorada, loja de jogos, xerife, tem vários locais aí pra gente poder conseguir esses materiais. Deixa eu vir aqui na tecido, deixa eu mostrar minhas bancadas aqui pra vocês, pera aí. As bancadas eu deixo tudo aqui, tá, galera? Então, a de tecido, tá? Então, aqui, esse é o material necessário para estar produzindo ela, ok? Essa daqui é a aprimorada. Vai precisar produzir. Esse é o material para estar produzindo ela, tá? Ó. Consegue essa pedra de carvão aqui, esses outros locais aqui também, beleza? Para você clicar aqui e ver. Sucata de aço também mostra aqui aonde que tá os locais que você encontra, beleza? Tranquilo mesmo. Agora, o curtume, galera, tá ali do outro lado aqui. Pera aí, eu acho que é essas coisas aqui, né? Vamos ver. É isso mesmo, aí tem um curtume aqui. Meu curtume tá aqui deste lado aqui. E perfeito. E aqui, o último, eu tenho que desbloquear aqui, tá? Ah, não, já tá desbloqueado, tá no level máximo aqui, beleza? Eu acho que só algumas bancadas que não tá no level máximo ainda. Então, até que é fácil aqui pra tá produzindo, tá? Só que o difícil mesmo é o nível para você poder estar evoluindo essas pancadas aqui, certo? Então vamos craftar aqui, galera. Vou colocar aqui para a gente produzir a mochila. Beleza? Você vai precisar de uma mochila dessa que eu ganhei, né? Minha primeira mochila aí que eu ganhei no jogo. Ela já vem já é vestida, né? Você já coloca ela aí, mano. Que legal, hein, mano? Perfeito. Agora vamos pegar aqui a nossa recompensa. Compensas não, né? As armas aqui que eu deixei já guardado. Pra gente tá indo lá nos outros locais, beleza? Aqui. Galera, eu tô extremamente viciado no jogo aí, né? Não sei se vocês puderam observar aí, né? Mas eu tô jogando muito esse game aqui e tô bastante evoluído. Vamos lá agora aqui pra fora do mapa.
Beleza, oferta especial, ó, ficou até legal, mano. Essa. Eu vou tirar um print dessa aqui, vou fazer uma PNG dessa menininha aqui, ó. Gostei, ficou bem legal. Aqui agora no xerife, tá, galera? Pra gente poder estar conversando aqui com ele aqui, ver as novidades, as mochilas que vieram aqui, certo? Lá. Certo, aqui a gente vai vir direto, ó, mano. Mochilona da bexiga, hein, velho? Vai vir direto aqui falar com essa índia aqui, sei lá o que que é. Beleza? Então, esses aqui são os materiais necessários aí para estar produzindo a mochila de hidratação, tá? Ó. Usa frascos e barris de água automaticamente. Dá um bônus de 20% ao matar a sede. Ele permite que você lute e se hidrate ao mesmo tempo. Nossa, super confortável, hein, mano? Bem legal. Esses são os materiais necessários aí para você poder estar produzindo esses itens aqui, tá? Esse aqui eu já mostrei, né? Esses outros aqui a gente consegue fazendo eliminação de boss, é bem mais fácil, né? Os boss. Esse daqui é na fundição lá que a gente faz, tá? Deixa eu ver aqui. Ó, da forja, pra falar a verdade. Beleza? Essas tintas contra bastante lá no dispositivo C3, certo? E esse filtro também a gente consegue aqui, ó. Laboratório e esses outros recursos aqui, certo? Agora, permite, ó, mochila de caminhada, permite que você gaste 25%. Menos energia e se move 25% mais rápido no mapa global, hein? Caraca, mano, olha aí. Só que essas mochilas que são bem pancadas de estar produzindo, né, mano? Os itens aí que precisa é dela, tá? É bom que a gente tenha aí um tempo para poder estar utilizando essa. Eu vou gravar um vídeo bem legal com cada uma dessas mochilas aqui, tá? E mochila com comunicação por rádio. Permite ouvir sinais de rádio com 25% de chance de ouvir onde um esconderijo está escondido. Ó, então bem legal isso daqui. Se caso tiver aqueles itens lá nos mapas, né? Aqueles materiais escondidos, a gente consegue estar localizando mais fácil. Então aqui eu tô. Nossa, já tô na posição 6 aqui do xerife. Ok. Então tá ok, aqui não mudou nada. Beleza, agora vamos sair. Porque teve mudanças lá também na aldeia, né? Vamos visitar a aldeia lá e ver o que mudou lá também. Vamos lá. Certo? O próximo mapa já tem até um ponto de exclamação aqui, ó. Vamos caminhar agora para a aldeia do rio. O dispositivo C3 ele sumiu daqui, beleza, galera? Ele não tá aqui, então provavelmente a gente vai ter que liberar ele, tá? Vou entrar aqui pra gente ver. Olha, e é isso mesmo, tá, galera? Quando a gente chegou aqui já tem já umas setinhas indicando aí como que faz, o que que a gente precisa estar fazendo. Primeiro vamos nessa daqui de cima. Ah, essa daqui eu acho que é o xerife me entregando uma missão. É isso mesmo, tá? Não, não quero não. Ele me entregou um mapa aqui, tá? Mapa aqui, e bem que eu desconfiei. Ah, eu não quero ir neste local aqui agora não, que é muito perigoso lá. Ah, é um novo personagem aqui, tá, galera? Deixa eu até ficar um pouquinho mais aqui pra. Ó, o print aí da tela, certo? Vamos conversar com ela. É a Wendy, beleza? Oi, quero falar com você sobre algo. Espere, sim, droga! Tudo bem, não há tempo suficiente para explicar. Corra para o ponto de recebimento C3 que marquei no mapa. Lance o sinalizador e espere pelo helicóptero. Ok, então vamos lá. Ele tem uma carga valiosa, mas a tripulação não vai largá-la até ter certeza de que está tudo seguro. Vou dar uma torre de artilharia para você, vai ser útil. Ah, e traga-me bonés, não etiquetas. Aqueles zumbis ali tem alguns, entende? Bonés. Bonés, beleza. Então, viva! Você recebeu aí de Wendy, tá? Então, mostrar aí, a gente tem esses recursos aqui, tá? Vamos ver se foi pro inventário. Não, não veio, mas vamos sair agora do mapa. A gente vai ver aí o local que vai liberar, certo? Provavelmente aí vai liberar um local, o C3 de novo, né? Vamos lá. Beleza, olha lá, isso mesmo, tá? No mesmo local que ele era antes. Vamos ver, espera. Agora sim dá pra gente poder estar concluindo aqui. Ele mudou algumas coisas. Deixa eu ver. Só isso daqui mesmo, que eu não. Acho que não sei o que é isso daqui. Vamos fugir pra lá. Eu tô com as armas aqui, tá, galera? Por isso que eu até vim com as armas. Mano, o espaço aqui, velho. Eu acredito que no C3 aqui, essas armas aqui, vai ser o suficiente. Beleza, chegamos aqui. Parar até louco, hein? Olha lá, já tem já. Ah, já tem já, ó. Legal, beleza. Clicar aqui agora, dá pra gente colocar mais um. Tá. Aqui de proteção, vou colocar ela aqui. E essa daqui eu vou colocar aqui. Perfeito. Ok, beleza.
Então a gente já tem já alguns itens aqui, ó. Certo? O que que tá clicando aqui na minha caixa de mensagens? Aqui dois. Tá, depois a gente vê. Pera aí. Ah, olha aqui, ó. Possíveis taques. Então a gente consegue agora essas recompensas aqui, beleza? Então vamos lá. A gente já recebeu aqui um sinalizador desse. Não tá liberado outras cargas pra gente estar utilizando, certo? Só esse daqui mesmo. Então vamos ver, vamos chamar aqui. É, lembre-se de instalar as cercas. Estou pronto, estou pronto. Acredito que sim, né? Olha lá, um de seis, tá, galera? Eita, pega! Agora vem, não sei de onde veio esse zumbi ali, não. Era pra ele estar em. Opa! Será que ele passou pela cerca? Beleza! Essa daqui é tranquileba. Mano, eu tenho que focar nessa grade aqui, ó. Olha, tem zumbis, galera, que vem do lado de fora agora. Eles dificultaram um pouco mais aqui, ó. Certo? Então agora vem zumbi da parte de fora aqui também, mano. Beleza. Ixi, já tá quebrando a cerca aqui, já. Vamos dar atenção maior pra essa parte aqui. Mano, bem legal. Eu gosto de jogar essa... Positivo aqui, D3, tá? Traga água, bastante água. Se você for vir pra cá, tá? O barato é louco. Toma já um pouco aqui de água, ok? Beleza. Só tem um 4 aqui. Olha lá, já tá vindo um aqui, um Austin. Morreu. Aqui na... Nos sinalizadores mais difíceis, barato deve ficar louco, hein? Beleza. Não, vou reparar, não. Já tô finalizando. Pra que que eu vou... pra que que eu vou reparar, né, mano? Então aqui não mudou nada. Aqui não mudou nada, tá? Os caras tão aí. Opa, que é isso aqui? Ah, não tinha nem me atentado essa mochila aqui, galera. Ah, tem mais itens aqui. Itens de. Esse material aqui de reparo é pra gente tá reparando as torretas, tá? Tudo mais, quando a gente estiver atirando. Beleza? De reparação, ok. Vamos ver o que vai vir nessa recompensa aqui, ó. Ó, então a gente conseguiu aqui, maluco. Ó, o boné, moeda para compra de equipamento do Wendy. Para o ponto de recebimento C3. Então agora a gente tem que comprar. Mano, melhoraram o loot aqui. Agora aparece a quantidade de caixa que a gente recebe no recebimento, no recebimento, tá? Antes só aparecia ali, a gente não tinha tanto uma noção de quantas vinham. Vamos voltar aqui agora pro mapa. Vamos voltar lá pra ver o que aconteceu. Ah, e olha aqui, galera. É uma hora agora, 2 horas, né? Pra resetar o mapa normalmente. Não mudou nada. Vamos lá. E agora sim tá pedindo pra gente conversar com ele novamente aqui, ó. Com ela, né? Com a Wendy. E menininha, como é que tu tá? Finalmente! Bem, os bonés estão com você. Quero dizer, ótimo trabalho. E já que estão tudo bem, pode me passar os bonés? Também posso dar algo em troca por eles. Beleza? E olha aí, 300 de XP, recompensa enviado para a mochila. Vou mostrar aqui, tá? Ó, as recompensas que a gente conseguiu lá. A arma que ela nos deu aí, ó, a espingarda de 62 de dano. Bom, mesmo. Vamos conversar aqui agora com ela de novo? Não seja tímido, tem muitas coisas que irão ajudá-lo. Eu só preciso dos bonés. Porque eu preciso deles, eu não vou contar para você. Do contrário, você começará a colecioná-los também. Então, não poderei me tornar o homem mais rico do mundo quando todas as etiquetas foram rasgadas. Opa! Opa! Ah, então, olha aqui, galera. Ah, mano. Ah, então, a gente não precisa... Mais das caixas, tá? Kit de reparação também, tá? Essas outras aqui, ó, alcançam a reputação diferente, tá? A gente precisa alcançar ali. Próxima recompensa. Então a gente precisa estar desbloqueando aqui, galera. Novas. Nossa, mano. Deixaram bem legal isso daqui, ó. E pra gente poder estar utilizando. Mano, eu devia ter aproveitado, era mais, mano. É nessas horas que eu falo, mano, eu devia ter abusado mais, mano, do recebimento C3, tá? Porque o recebimento C3 eu tava usando, mano, eu tava indo direto e lá dá boas recompensas. Certo? Ó, recompensas de reputação. É indiferente. Level 1, tipo, compre bonés com Wendy, aumente sua reputação e desbloqueie novos itens na loja. Beleza? Então aqui a gente precisa estar entregando aqui pra ela. E aqui... A gente coloca os itens para trocar marcados com
uma chavinha, tá? Então a gente consegue tá trocando, obtém a bonés, ó. Aqui, galera. Ó como que a gente consegue aqui. Cada um desses itens aqui, ele vai dropar esse material, esses bonés aqui, ó. Que a gente ganhou esse aqui, ó. Colocar. Tá vendo? A gente vai ganhar 48 bonés aí, tá, ó. Perfeito. Entenderam, galera, como é que funciona aí o esquema? Certo? E aqui a gente vai... Não, não, não. Pula. E aqui a gente vai trocando a recompensa, tá? Vamos ver aqui. Vamos ver se a gente compra durabilidade de 100. Vamos ver aqui, ó. Vamos trocar esse aqui. É, garoto. Vamos comprar 3, ó. Tá vendo, galera? 3. Acho que já comprei, né, ó. E a próxima, conforme você vai comprando, vai liberando novos recursos aqui, certo? Então, galera, foram essas as novidades aí da atualização. Espero que você tenha gostado. Agora eu acho que a única coisa que vai ficar faltando são as mochilas lá, beleza? Eu vou ver se eu já tenho material, porque eu já, que nem o que eu falei ali, mano, eu faço boss, faço tudo, já não tem muito fazendo, porque eu já liberei todos os mapas no jogo, tá, galera? Então, tudo que tem aqui eu faço e várias vezes, tá? Libera boss, eu vou lá e faço, beleza? Então vamos pegar aqui e rodar essas caixas aqui pra ver se a gente dá sorte. E nessas caixas aqui também, eu já peguei um prêmio de 1.000, mano. Eu já peguei 300 moedas. Nossa, velho. Essa caixa aqui, Equinox, é muito boa. Beleza, galera? Então, tamo junto. Espero que você tenha curtido. Se chegou no canal através desse vídeo aí, a descrição tem a playlist completa com todas as gameplays. Beleza? Se você apoia aí e deseja considerar realizar um Pix ou qualquer forma aí, na descrição tem. Beleza? Compartilhe com um amigo, deixe seu comentário. Também se inscreva no canal, que isso é muito importante para o conteúdo aqui continuar. Beleza? Então tamo junto. Só devia ter adicionado, eu não sei se eu mencionaram lá, uma forma de interação, né? Tipo mandar um tchauzinho, alguma coisa assim, né? Beleza? Então tamo junto. Fui!